Rio Preto começou a padronizar a frota de táxis que circulam na cidade. A medida visa aumentar a segurança tanto de passageiros quanto dos motoristas. Acompanhe. A aplicação dos adesivos de identificação dos táxis é uma forma de padronização. O custo da primeira adesivagem é da Secretaria de Trânsito de Rio Preto. O serviço atende à portaria número 10 de 2023, que determina a nova identificação e a substituição dos veículos para a cor branca. Mas isso será feito de forma gradativa. O permissionário existe uma numeração. O adesivo vai ser colocado nas portas, né, e na parte traseira com a numeração dos alvarás. A padronização, o carro a partir de agora pela portaria tem que ser branco, né? Os veículos que não estão brancos nesse momento, a próxima troca de veículo ele tem que ser branco. Rio Preto tem 180 táxis e todos terão que se padronizar. Quase 50 já foram adesivados com a frase Táxi Rio Preto e com o número de alvará, que garante mais segurança para o usuário e também para o motorista. Rio Preto é uma cidade grande, é uma sede metropolitana, né? Então automaticamente vem alguns carros de fora. Então fica mais fácil para a fiscalização, né? Verificar esses veículos por causa da segurança do munícipe, do usuário. Existe também essa parte que você consegue visualizar, o contribuinte ele consegue visualizar, né? O munícipe ele consegue visualizar qual que é o táxi, né? Então fica mais fácil para as duas partes. Seu Osmar trabalha há 22 anos como taxista em Rio Preto e entende que a padronização gera mais segurança para quem utiliza o táxi. Muito bom que ele fica mais... É um táxi agora, né? É onde você passa, é um táxi. E do jeito que estava, não teve referência nenhuma, né? Por exemplo, se você tirar a capelinha, como é que você vai falar que é táxi? Antônio tem como ponto principal o centro de Rio Preto, mas faz corridas em eventos na cidade. Para ele, a padronização do veículo vai tranquilizar principalmente quem não é de Rio Preto e precisa de um transporte confiável. Eu achei que ficou muito boba devido à segurança, tanto do usuário quanto nós, né, que trabalhamos com isso. E para o pessoal que vem de fora, né, devido a só de olhar, né, o carro padronizado, adesivado, é um carro que a gente fez uma vistoria desse ano para pagar o alvará, então está bem mais seguro agora. Importante, né? Essa padronização, eu acho que vai ser válida para todos, né? É importante ter a comunicação na hora de visualizar um táxi, tá aí o número do alvará, importante isso daí, viu?